Olá, falta pouco para começar o jogo. Eu e o PVC não deixaremos nada passar em branco por aqui. Deve ser um grande jogo. Sim, Prieto, e será interessante observar a batalha tática dos técnicos, já que eles têm elencos equivalentes nas mãos. Jogo sem favoritos por aqui, não, PVC? É verdade, Prieto, vai depender muito da tática de cada técnico, de quem estudou melhor o time adversário. Rolou a bola, o tempo já está correndo. A festa da arquibancada é bonita, PVC. Os dois times contam com uma torcida apaixonada. É verdade, Prieto, veio muita gente de fora também. Isso pode equilibrar as coisas dentro de campo. Passou bem pelo marcador. Vai arriscar dali. Arriscou dali e mandou para fora. Uma tentativa válida. O técnico está fazendo um bom trabalho. Futebol é um esporte de contato, não foi falta, não tenho o que reclamar. Futebol é um esporte de contato, não foi falta, não tenho o que reclamar. Bom chute! Bola solta, quem é que chega primeiro? Bola na medida! O goleiro sai bem e fica com a bola. Retomou a posse de bola. Boa chegada. O juizão pegou a falta ali. Tava em cima do lance. Cobrança perigosa. Que pena. Ele conseguiu abrir espaço para chutar, mas pegou mal na bola. Estava em uma posição complicada e ainda assim quis mandar direto para o gol. Não dava para esperar muita coisa. A bola muda de dono. Defesa arrumadinha. Aparece para tirar da área. Tentativa de longe. Olha o gol! Prieto, o goleiro não se conforma. Ele foi vencido nos últimos minutos. No meio do caminho tinha um zagueiro. Cortou bem.
Fim de papo na primeira etapa. É hora de descansar. Ainda estamos no primeiro tempo. Dá tempo de reagir. E termina o primeiro tempo por aqui. Bola rolando. Segundo tempo já está em andamento. Vamos ver se sai a jogada. Chute pro gol. Boa jogada da defesa. Eles não estão deixando passar nada, Prieto. Pegou bem a falta ali. O árbitro estava bem posicionado. Saiu cartão amarelo. E olha que ficou barato, hein? Poderia ter levado o vermelho direto. Que lugar fantástico para retomar a bola. Boa entrada. Ótimo tempo de bola. Bola bem passada. Sai bem o goleiro para ficar com a bola. Bola dominada com facilidade ali atrás. Errou o passe, levou uma bronca do técnico. Essa defesa é um muro, Prieto. Não tá fácil passar por ela, não. Uma chance de verdade. Retomam a posse de bola por ali. Desarmou na bola, sem falta. Vai ser cobrado outro escanteio. Escanteio batido. Passou perto. Seria um golaço. Acabou o jogo. É ótimo ver seus jogadores reagindo em campo para conseguir a vitória.